Não vai mais. Filha da puta! É agora! Não, errei! Não! Eu vou matar! Matei um. Ó, dá pra ver. Ah, otário, quis entregar na faca, né, velho? Marquei. Quebra a parede, vai. Que foi? Começa agora a segunda temporada do 4x5, um torneio de Rainbow Six Siege entre quatro times nem um pouco profissionais. A partir dessa segunda-feira agora, às 20 horas, todos eles vão se enfrentar ao vivo nos canais da Ubisoft Brasil no YouTube e na Azubo. Quem será que vai levar melhor? Para saber mais, entra aqui no link da descrição aqui embaixo e nós nos vemos lá. Valeu!